líder carismático que relaciona na Guzmán conta aí que as histórias, né? E a Cunha Cristo Rei antes de distribuir na cidade básica Bacbit Like, inclui Emaho Deficiência. Bebe, tu já batam bate, sai nessa história, bebe, e da lá até na noite de dia. Se ele via Hengami, Hengami todo dia lerte, né? O bine de dia. Se ele ataca no bar, e ele é soldado, se ele halai bar no bar, a minha mãe, a sair dele. Mas, pronto, Leona. Leona, e de fundo uma garçonete, da rua e da ralo, da rua e da cara calma, da consegue ralo. Mas, e de fundo, que tu és só Félix e René, mas que fundo lá. Com sirene teres, com sirene sacrifício, e tina renulo resinhad nelaran. Mas ainda bem que não fundo, né? E a Fatin Nemos, sanana continua apela ba juventude sira atu respeita inangaman sira, tambaho sira maka ohin loron Timor Leste hetan ukun rasikan. Jovem sira, ibi barra kabri kiletine, hatay bakra kama. Feriko kadua sira nama alema funulay. Cirilateiros, lavar o sacrifício, nascido, combate, para o mate, de para na fati, com determinação na fati, e da lama na fono. Estamos lá. Roquina, liu, riu, tonu, resin lima, e da sopo, na sopo, roquina, menos de adusito, e de bela maná, lama lá. E de maná funo, porque tu és Félix, né? Nem é Deus, nem é sacrifício. A foi em Nesha, Nano Guzmão, inclui Timoruan Balung, faz a sanda cidade básica para a comunidade Sira. Jimmy Fernandes, Juvial da Costa, GMN.